meu nome é Amanda Soares e você está no canal Amanda Soares, Antiga Refashion. Por aqui eu falo sobre cosmetologia natural e tô dando uma atenção aos cosméticos sólidos, que nada mais é do que um cosmético, assim como qualquer outro, só que muda a apresentação. Então aqui a gente tem um produto muito mais compacto, mais concentrado. Tem os mesmos ingredientes de um cosmético tradicional, porém não tem água e justamente por isso que ele fica assim, bem compacto. Eu quero mostrar para vocês um exemplo de um shampoo líquido que a gente tem normalmente. Dentro desse shampoo líquido ele tem cerca de 75% de água. O restante, os outros 25%, são os ingredientes funcionais, como o tensor ativo, responsável por fazer a limpeza, a espuma, um conservante, um emoliente. A gente tem combinações de tensor ativo, normalmente não tem só um, tem dois ou até três. A gente tem vários ingredientes aqui dentro, que dentro desses ingredientes funcionais tem cerca de 25%. E o restante dos 100% a gente completa com água. E aí a gente tem um produto líquido, viscoso, cremoso, dependendo aí do tipo de shampoo que a gente está utilizando. E a gente precisa colocar em um frasco, né? Então ele fica ali no nosso banheiro cheio de frasquinhos dos produtos que a gente utiliza normalmente. E aqui a gente tem um creme, um condicionador, e aqui a gente tem a mesma dinâmica. A gente tem todos os ingredientes de um condicionador tradicional, então um emulsionante, um agente de consistência, uma combinação de óleos e manteigas vegetais, porque no nosso caso é um condicionador natural, um conservante, ingredientes que potencializam o efeito condicionante, como proteína, queratina, virando uma máscara de tratamento, se for o caso. Só que no condicionador sólido a gente tem esses mesmos ingredientes, porém também não colocamos água. Então, ao invés de ter 25% de ingredientes funcionais e o restante de água, a gente tem 100% desses ingredientes aqui. A apresentação fica dessa forma. A performance do produto, você sente o desempenho ainda maior porque você tem um produto totalmente concentrado, certo? Eles ficam muito minimalista, né? Mais fácil de manusear, de levar para onde você for, de guardar também ali no box do seu banheiro. Então é bem interessante, tá bom? Bom, eu espero que vocês tenham entendido bem a diferença. Por aqui a gente vai trazer bastante conteúdo sobre o assunto, inclusive formulações que, se dependendo de quando você esteja assistindo esse vídeo, já vai estar no ar. Então é só procurar no meu canal. Espero que tenha gostado. Se gosta desse tipo de conteúdo, já clica em gostei, deixa nos comentários o que mais vocês querem conhecer e ver por aqui de formulação e dúvidas que vocês têm sobre o assunto. E não se esqueça que a gente tem o e-book Guia Essencial dos Cosméticos Sólidos, que te ensina tudo o que você precisa saber para criar cosméticos sólidos de alta performance e muita qualidade a custo baixo, totalmente do zero. Só clicar no link na descrição ou participar do nosso super aulão, que ele é gratuito, online e está disponível também por tempo determinado. Link na descrição. Um beijo e até o próximo vídeo.